fuga, porém eu tô usando a moto do meu editor, que é um anão pequeno, cara, mano, muito pequeno, anão, parece um anão de jardim, o cara é bem pequeno mesmo, tá ligado? Mano, ele é tipo assim, um pigmeu, tá ligado? O cara, tipo assim, mano, é mini, tá ligado? Parece que ele, tipo, nasceu, e quando ele nasceu, o médico deu uma martelada nele e ele ficou achatado, tá ligado? Tamo junto aí. Valeu, rapaziada, pra quem não conhece mais eu sou o YouTube, e hoje estamos em mais um vídeo. No vídeo de hoje estamos, maravilha, viu? Estamos aqui com uma mini R1250. Vocês não ouviram errado, eu gosto de chamar de moto do meu editor, porque o meu editor, ele é um anão, um cara bem pequeno. Tipo assim, mano, ele realmente é pequeno, tá ligado? Tipo, mano, pra altura dele, ele é muito pequeno, tá ligado? Tipo, sabe anão? Mano, ele é pequeno, tá ligado? Ele é tipo um anão, só que pessoa normal. Não que anão... Nossa... Não que anão não seja uma pessoa normal, mas... De altura, é... Normal, pronto. É isso. É isso que eu quis dizer. Enfim, antes da gente continuar esse vídeo, não esquece de deixar o seu likinho, porque hoje eu vou dar uma fuguinha na minha motinha. Entendeu? É isso. Vambora? Aí, rapaziada, tamo com ela. A moto de quem? Exatamente, rapaziada. A moto do meu editor, que é um anão, uma pessoa bem pequena. Calma, sacanagem. Nossa, rapaziada. Oh, para de zoar aí, rapaziada, porque... Pô, oh, velho, ele é pequeno, mas não tem problema, mano. Vamos dar uma fuga nessa mini moto aqui. Vamos ver qual que vai ser a reação dos pula, velho. A máscara 169. Toma. Nossa, escondi minha cara bem. E aí, Joe? E aí, irmãozinho? E aí, Joe? Beleza? Você já ouviu falar no pó da Macedônia? Quer tomar um pó da Macedônia? Não, não. Então tá bom. Mano, não é possível. Ó, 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 ó. Isso é perigoso, cara. Isso é perigoso. Polícia foi acionada. Vê qual que vai ser a reação. Qual que é a outra máscara? 35. O que que é a mão? 35. Ó, bandido, tá? Bandido não dança, dança. Bandido xinga e balança. Mano, eu vi uma viatura ali do lado, véi. Nunca mais. Cara, tu nunca mais vai ver sua moto, você sabe, né? Ó, é esse de cabelo azul, ó. É esse de cabelo azul. Ó, o de cabelo azul que roubou. Cabelo azul. Nunca me pegará vivo, seu polícia. E ele tá vindo. Vambora, rapaziada. Será que não vai vir coisa, não? Será que não vai vir motocicleta, não, ué? Olha, olha. Vou esperar. Vou esperar um pouco pra ver se vai vir mais viatura. Pra ver se vai vir GTM, porque, pô, é injusto, né? Não, uma fuguinha básica, tipo, eu consigo passar em um local que o carro não passa, mas tudo bem. Ó, pior que essa motinha é bem boa, né, velho? O senhor já sabe como é que funciona a situação, né? Nunca me pegará vivo, seu polícia! Ah! Não pode! Não. É, continua, por favor. Ele ah, não. Pode, tá, fazer isso. Se não me engano, não pode. Então, ele não fez um pode, erro, não recruta novo, entendeu? Perdão aí. Aí, ó, ó, por isso, ó, por isso eu acho que deveria continuar no veículo, hein? Eu espero vir moto. Não, não, no veículo não. Assim, o senhor caiu do veículo, pela regra, você não poderia subir novamente. Porém, ele não sabia a situação, entendeu? Sobre do Taser, entendeu? Ah, entendi. É, daí, então, mas tipo assim, mano, continuar. O que eu fico pensando... Continua, até dois, o que eu fico pensando... Vai, conta até dois aí. Errou. Mano, dá tempo, hein? Dá tempo, hein? Morreu! Só pra explicar pra galera que não sabe, o negócio é o seguinte, rapaziada. Quando você cai a pé, a perseguição é, tem que ser... os policiais têm a famosa cabeçada. Então, tipo assim, quando tá a pé, o que que acontece? Eles têm que vir e tentar dar uma cabeçada pra ver se consegue, tipo, me derrubar, tá ligado? E aí eles vão lá e algema. Eles não podem utilizar o taser nem nada do tipo, fechou? Só pra deixar bem claro aí, eu sei que, tipo assim, é... Parece um negócio meio injusto. É mais pra ter um pouco mais de brincadeira, tá ligado? Porque, tipo assim, se for pra usar só o taser, tipo assim, fica um negócio muito fácil, entendeu? Mas, tipo assim, é um negócio que é uma regra que tá aqui na cidade. Então, é isso. Eu não sei por que eu tô justificando quando... Ui, caralho. Ai, meu Deus. Mano, pior que agora eu vou ter que dar fuga mesmo, tá, velho? Mas eu vou dar fuga, ó. Como se eu tivesse num carro, hein? Não vou apelar, a não ser que venha moto. Se vem moto, aí eu apelo. Oi! Ah, não, velho! Eu sou muito ruim! Pô, não! Mano, sim, meu velho. Ah, eles vão cair no beijo de novo.
Errou, velho. Cara, eu sou muito ruim, velho. Por que eu já não dei fuga logo de começo, velho? Calma, vou ter que fazer parkour, velho. Ai, ai. QSL, QSL. Ô, meu, parou, né? QSL, QSL. Ô, pera aí, polícia, pera aí, pô. Eu dou 3,50 pra você, velho. 3,50 você me deixa sair. Não. Dois real. Ai, não dá pra pegar a moto ainda. Meu Deus. Calma, eu vou ter que dar uma olhada neles ainda. Eu vou cair. Puta merda, velho. Ele caiu também. Bora. O cara sabe fazer parkour, velho. Eu não vou conseguir pegar minha moto ainda, velho. Por sinal, cadê minha moto? Alô, moto? Mano, ferrou, rapaziada. Eu vou ter que pegar um paraquedas, eu acho. Meu Deus, velho. Só porque eu zoei meu editor, eu não comecei, tenho certeza, velho. Se fodeu. Nossa, pior que o maluco tá rápido, velho. Ai, eu não tenho energético. Já vou anotar, viu, rapaziada. Ó, peguei distância. Caralho, peguei distância. Ai, eu perdi tudo. Eu pensei que dava pra pular ali, velho. Ai, ferrou. Eu vou ser preso, velho. Corre. Run, Barry. Não vai, cara, já. Dá até uma banharia de pensar, não? Amigo, você é bonzinho, cara. Agora ele se ferrou. Contigo, tá? E agora? Subir na moto já sabe, né? Mano, uma hora vai, velho. Tem dois! Vai. Ai, carai. Miserável, velho. Quem já te perseguiu assim desde a época que eu voltei pra cidade? Caraca, velho. Calma, tem que existir uma maneira. Oi! Eu driblei muito ele, velho. Vai, só pegar a moto, vai. A moto ali, ó. Caralho, eu driblei muito ele, Mofi. Nossa senhora. Caraca, velho. Compensou, velho. Meu Deus, compensou muito. Caraca, velho. Que fuga massa, velho. Que fuga massa. Nunca mais. Consegui dar. Mano, o maluco caiu. Muito bom, velho. Vou até roubar de novo essa loja aqui, só pra largar de otários. Mas agora eu não vou cair, rapaziada. Mano. Caraca, eu tô até agora sem acreditar nisso que eu consegui fazer, velho. Que isso, velho. Cadê eles? Será que o policial morreu? Não, se o policial morreu é sacanagem. Apesar que ele caiu num lugarzinho alto, né? Caralho, ele caiu num lugarzinho bem alto até. Ah, não, ele caiu dali, ó.
É, Morfi. Cara, eu acho que a polícia deve estar aqui ainda, velho. Cadê a viatura? Tá aqui ainda não? Tá não, tá não. Eu já vi que a polícia tá ali, tá? Pô, mas a motinha é rápida até, tá? Pá, nunca! Calma aí, pô. Nunca me pegará vivo! Não desce mais, não. Vambora, rapaziada! Já que a polícia não tá querendo vir, nós é da fuga dos bandidos. Ó. You lose! Ô. Fair play. Não, pera aí, ó. Pô, isso aqui não. Otário. Meu Deus. Ó. Não, já deixa eu na cabeça. Não, ó. Você me jogou. Não, agora foi erro meu. É, então, pô, pera aí. 1-1, tá 1-1, então. 1-1, vambora. Não, é foda. Não pega, então. Oi, ó, agora eu vou ter que fugir de moto, tá, rapaziada? Porque, mano, eu percebi, não sei vocês, mas eu percebi que a minha habilidade aqui pra moto não tá muito bem adequada assim pra humanidade, tá entendendo? What? Caralho, cuzão, 2-1, hein, viado? Oi, essa moto aqui é estranha. Essa moto aqui é estranha. Mano, pera aí, impressão minha? Pera aí, vem cá. Não, pera aí. Essa moto aqui... Olha, essa aqui é uma moto estranha, ó. Se liga. Olha o que essa aqui faz. Mano. Caralho, essa moto é diferenciada, cara. Essa aqui é boa, quer ver, ó? Cara, é aquele negócio, né, mano? Se você não pode contra, junte-se a eles. Aqui. Agora eu me despeço de você, fechou, velho? É mesmo. Não, na água, não. Caraca, essa moto não sobe parede. Mano. A mini moto que sobe parede. Meu Deus do céu, velho. Já era. Não perco mais. Esqueça. Nossa. Os unidos aqui ainda por cima. Olha ele ali, ó. Olha como ele vai. Agora eu não perco mais, rapaziada. Gostou, véi? Essa moto aí tá... É aqui, tá, ó. Ela é diferenciada, ó. Se liga. Cadê? Deixa eu achar um local plano. Aqui, ó. Mano, será que eu subi em cima desse prédio? Essa moto é NS Deus não, cuzão. Papo reto. Essa aqui é nervosa, tá? Essa é NS Deus não, viado. Papo reto. Mano! É, mas aquele negócio, né? Tá errando, tu tá. Não, é que ela não sobe mesmo. Mas é isso, viu? Você não vai me assaltar, não, viu, véi? Aqui. Calma. Você só esqueceu que a moto não tem velocidade aqui. Ah, não. Uia! Errei! Ai! Perdão. Então vem, então. Vem, então, aqui agora. Desce esse carro. Já era. Fica paradinho aí, velho. Olha o otário. Caralho, essa arma é diferenciada. É esse cara. Putz. Eu apertei sem querer, velho. Poxa, não é essa minha moto não, velho. Cadê? Ué. Minha moto cresceu, véi. A moto do meu editor, aquele anão pequeno, ele cresceu. Isso, véi. Por um momento eu pensei que tinha, véi. Caraca, mas... Será que eu consigo subir o prédio mais alto, velho? Cadê? Ali. Mano, imagina eu consigo subir o prédio mais alto do GTA com isso daqui. Com essa motinha. Opa. Caraca. Mandei muito agora, tá? Tá, peraí. Tá, o que eu tenho que fazer? Nossa, eu subi se ali ia ser mídia, tá? Tá, eu acho que eu consigo fazer o seguinte, ó. Se liga. Que motinha, mas nada a ver. Calma. Não!
Calma que agora eu vou conseguir, rapaziada. Toma. Toma. Pera aí, controlou, controlou. Ok, ok. Já como ele vai. Beleza. Mano, eu vou subir um painel pra ele. Não. Cara. Deve ser possível, véi. Mas de alguma outra maneira, mano. Mas que eu não tô conseguindo, inclusive. Cara, eu adorei essa minimoto, véi. Eu adorei essa minimoto, mano. Pena que a polícia... acho que foi dormir, véi. Vou tentar roubar de novo pra ver se eles vêm. É, não vou roubar, não. Roubando meu carro aí, cuzão. Roubando meu carro aí, cuzão. Roubando meu carro aí, véi. Brincadeira, véi. Vou pegar. Não é meu, não.